que a Comissão de Festas pede desculpa a toda a comunidade.
santa, ele prepara uma casa para o pobre. É a força e o vigor do seu povo. É a força e o vigor do seu povo. Eu celebro por alma do meu pai no 10º aniversário do seu falecimento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus. Caríssimos irmãos, sejam bem-vindos a este domingo, o 17º do Tempo Comum, e neste dia em que a nossa comunidade, o Divino Salvador de Fonteboa, celebra a festa de São Sebastião. Este jovem e mártir, que soube dar testemunho de Cristo ao longo da sua vida, até à última gota de sangue. Mas hoje queria também saudar, além de cada um de vós aqui presente, todos os nossos irmãos que nos acompanham pela TV Esposende, particularmente os imigrantes naturais da nossa comunidade, mas todos aqueles cristãos que nos acompanham por esse mundo fora. Participai também com alegria nesta Eucaristia, estamos também em comunhão convosco e colocamos também as vossas intenções junto deste altar do Senhor. Para bem celebrarmos, com muita dignidade, peçamos ao Senhor perdão dos nossos pecados. Confessemos os nossos pecados, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei por muitas vezes, por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, não me abençoe.
glória a Deus, glória, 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 glória a Deus. Oremos. Concedei-nos, Senhor, o espírito de fortaleza, para que, exemplo do vosso mártir São Sebastião, aprendamos a obedecer antes a vós que aos homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Escutemos atentamente a palavra de Deus. Leitura do segundo livro dos Reis. Naqueles dias, veio um homem da povoação de Baal-Salisa e trouxe a Eliseu, o homem de Deus, pão feito com os primeiros frutos da colheita. Eram 20 pães de cevada e trigo novo no seu alforje. Eliseu disse: dá-os de comer a essa gente. O servo respondeu: como posso com isto dar de comer a 100 pessoas? Eliseu insistiu: dá-os a comer a essa gente, porque assim fala o Senhor: comerão e ainda há de sobrar. Deu-lhes e eles comeram, e ainda sobrou, segundo a palavra do Senhor. Palavra do Senhor. Vós,
epístola do apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, eu, prisioneiro pela causa do Senhor, recomendo-vos que vos comporteis segundo a maneira de viver a que fostes chamados. Procedei com toda a humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros com caridade. Empenhai-vos em manter a unidade de espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só espírito, como há uma só esperança na vida a que fostes chamados. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Há um só Deus e Pai de todos, que está acima de todos, atua em todos e em todos se encontra. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Naquele tempo, Jesus partiu para o outro lado do mar da Galileia ou de Tiberíades. Seguia-o numerosa multidão por ver os milagres que ele realizava nos doentes. Jesus subiu a um monte e sentou-se aí com os seus discípulos. Estava próxima à Páscoa, a festa dos judeus. Erguendo os olhos e vendo que uma grande multidão vinha ao seu encontro, Jesus disse a Filipe: onde havemos de comprar pão para lhes dar de comer? Dizia isto para o experimentar, pois ele bem sabia o que ia fazer. Respondeu-lhe Filipe: 200 denários de pão não chegam para dar um bocadinho a cada um. Disse-lhe um dos discípulos, André, irmão de Simão Pedro: está aqui um rapazito que tem 5 pães de cevada e 2 peixes. Mas que é isso para tanta gente? Jesus respondeu: mandai-os sentar. Havia muita erva naquele lugar e os homens sentaram-se em número de uns 5.000. Então Jesus tomou os pães, deu graças e distribuiu-os aos que estavam sentados, fazendo o mesmo com os peixes. E comeram quanto quiseram. Quando ficaram saciados, Jesus disse aos discípulos: recolhei os bocados que sobraram, para que nada se perca. Recolheram-nos e encheram 12 cestos,
com os bocados dos 5 pães de cevada que sobraram aos que tinham comido. Quando viram o milagre que Jesus fizera, aqueles homens começaram a dizer: este é, na verdade, o profeta que estava para vir ao mundo. Mas Jesus, sabendo que viriam buscá-lo para fazerem rei, retirou-se novamente sozinho para o monte. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Caríssimo Sr. Padre Catarino, excelentíssimo Sr. Presidente de Junta de Freguesia, caríssima Comissão de Festas de São Sebastião, caros cristãos da nossa comunidade de Divino Salvador de Fonteboa, caríssimos cristãos que nos acompanhais pela TV Esposende, particularmente os imigrantes, mas muito especialmente os doentes, aqueles que no seu leito de dor, limitados, sofrem, mas estão sempre em sintonia e estão sempre também no coração de Jesus. E particularmente um grupo de pessoas que queria saudar hoje, o grupo dos avós, porque apesar de na nossa comunidade celebrarmos São Sebastião, hoje é o dia litúrgico de São Joaquim e Santa Ana, os pais de Nossa Senhora e consequentemente avós de Jesus Cristo. Portanto, para todos os avózinhos que estão aqui presentes, uma saudação amiga, e todos aqueles que nos acompanham por esse mundo fora. Senti sempre essa alegria de poder ser gerado para a vida e para a fé os filhos e os netos, que naturalmente serão a vossa alegria e também o contentamento de tudo o que tendes feito. E que eles, hoje, neste dia, não vos esqueçam de forma nenhuma. Centrando-nos um pouquinho nesta liturgia da palavra de hoje, o 17º domingo do tempo comum, depois de termos vindo a escutar o Evangelho segundo São Marcos, fizemos um interregno para, durante os próximos 5 domingos, e com este 6, acompanharmos o capítulo 6 do Evangelho segundo São João. E este capítulo 6 é denominado o Discurso do Pão da Vida. Começou exatamente com este episódio, que todos nós subejamente conhecemos, a multiplicação dos pães e dos peixes, e depois, naturalmente, vai continuar com uma série, uma catequese, tudo é uma catequese, desde o princípio até ao fim, e a catequese vai, naturalmente, versar sobre a Santíssima Eucaristia, como sabemos, mas começa por esta experiência humana. E olhando exatamente a este texto que acabamos de escutar, vemos claramente que uma grande multidão, aliás, nos textos anteriores também de São Marcos se apresentava isso, uma grande multidão acompanha Jesus. E mesmo quando Jesus envia os apóstolos 2 a 2, eles depois regressam, contam a Jesus o que se tinha passado, as maravilhas que tinham acontecido, Jesus até os convida a descansarem um pouco, mas voltam para outra margem e eis que a multidão ainda era maior, não puderam descansar. E é exatamente neste contexto em que Jesus, vendo aquela gente já porventura cansada, até mesmo com fome, porque andar vários dias até se pressupõe que tenham levado algum farnel, mas que tenha acabado, era preciso olhar também à dimensão da vida daquela gente. E isto mostra claramente que Jesus Cristo, em primeiro lugar, está atento a cada um de nós como pessoa. Naturalmente fomos criados por Deus e Deus é o primeiro a interessar-se por nós. É o primeiro a cuidar de cada um de nós. Então, perceber claramente que Jesus não estava só ali para olhar a dimensão espiritual, mas olhar a dimensão da pessoa humana, porque só se pode ser cristão se também formos pessoas concretas. Por isso mesmo é que Jesus providencia para que esta gente não tenha fome. E, embora da parte de Jesus fosse claro o que havia de ser feito, Jesus sabia muito bem que só havia ali 200 denários,
Jesus sabia muito bem que só havia ali 5 pães e 2 peixes, mas quis interpelar os apóstolos. E reparem, o texto hoje foi proclamado para nós. Nós hoje somos os discípulos de Jesus Cristo. E é importante olharmos para esta interpelação de Jesus hoje feita a cada um de nós. Tudo aquilo era pouco, quer os 200 denários, quer os 5 pães e os 2 peixes. Mas a verdade é que, se esse pouco fosse posto em comum, seria muito. E Deus providenciaria o resto. Ora, é exatamente isso que é importante, e a grande catequese está exatamente aqui. Perceber claramente que aquilo que Jesus queria era que houvesse essa generosidade por parte daqueles que eram, na altura, os seus discípulos. Embora cada um vá dizendo, temos isto, mas diziam logo, é pouco. E até pedem a Jesus que mande aquela gente para casa, porque não havia ali muitos espaços, nem muita comida. Mas Jesus não quer. Não quer despachar ninguém, não quer mandar embora ninguém, e quer que todos possam colaborar. Caríssimos, é importante este sentido de partilha. Nós estamos ainda num resquício de crise em Portugal, e vimos claramente que esta crise, que naturalmente trouxe muitas coisas más, muito sofrimento, muitas limitações, mas também despertou nos portugueses um sentido de generosidade, de partilha, de solidariedade. E nós vimos claramente nas diversas campanhas do Banco Alimentar como Portugal foi naturalmente inexcedível nessa generosidade. É importante termos consciência de que esse é o apelo concreto que Jesus nos faz hoje. Sermos generosos no pouco que somos e no pouco que temos. Mas perceber exatamente que é dessa partilha do pouco que se pode fazer muito. Não apenas no dar alimento, dar vestuário, mas dar também um pouco do nosso tempo, dar um pouco também da nossa vida, dar também o testemunho da nossa fé. Estando hoje a celebrar São Sebastião aqui na nossa comunidade, apesar do seu dia litúrgico ter sido em janeiro, mas naturalmente estamos hoje em festa e queremos, a partir do seu exemplo, aprender também com este mesmo Evangelho. Perceber claramente que São Sebastião, como jovem, e reparem que ele morre ainda jovem, ou é morto como jovem, ele deixa-nos um testemunho fantástico. Nascido numa família cristã, naturalmente teve essa oportunidade de receber logo no berço materno a fé, mas naturalmente numa sociedade estruturadamente militar. E por isso, por vontade do seu pai, ele vai seguir a carreira militar. Não era esse o seu desejo, não era essa porventura a sua vocação, mas numa linha de obediência. E pensando exatamente na dimensão da fé, ele, mesmo não querendo seguir essa vida militar, pensou, poderei ser útil junto daqueles irmãos para levar também esta presença de Jesus Cristo. Reparem a generosidade deste jovem, que, estando a praticar um serviço que não era, digamos, o seu desejo primário, não era a sua vocação fundamental, mas procura ver também neste momento a oportunidade que ele terá de poder ser testemunha de Jesus Cristo, e de facto foi. E por isso podíamos dizer, comparando com aqueles discípulos do Evangelho de hoje, o pouco que ele tinha foi capaz de partilhar. São Sebastião, muitas vezes às escondidas, aproveitou o tempo para evangelizar. Aproveitou o tempo para testemunhar Jesus Cristo, sabendo sempre, reparem bem, que corria o risco de ser morto. Porque naquele tempo, estamos a falar no fim do século III, princípios do século IV, os cristãos eram perseguidos. Portanto, não havia outra solução. Se alguém fosse declarado cristão, imediatamente seria preso e depois seria morto. Sebastião sabia muito bem disto, e até porque estava também no exército. Mas ele, apesar dessa farda militar, desse serviço à nação, ele procurou também servir o grande soldado, como grande soldado de Jesus Cristo, servir exatamente os seus irmãos. E permitiu que muitos outros chegassem à fé, que muitos outros acolhessem Jesus Cristo nas suas vidas, que muitas vidas se transformassem. Não teve um momento fácil, não foi um momento de facto de grandes honras, nesse sacrifício, nesse esforço, e ele partilhou tudo o que tinha. E é por isso que nós hoje estamos a celebrá-lo. Porque ele deixou marcas de quem mesmo na limitação, no sofrimento, é capaz de dar testemunho credível de Jesus Cristo.
partilhou com alegria a sua fé. E reparem que mesmo depois de uma primeira tentativa, e até pensando que ele já tinha sido morto, depois de ser recuperado, ele volta a enfrentar o palácio do rei. Não para o afrontar, mas para lhe mostrar claramente que continua a dar testemunho da sua fé. Continua a crer exatamente que os outros descubram a beleza de Jesus Cristo. Caríssimos amigos, é esta a nossa grande missão. Naturalmente, onde quer que nos encontremos, no estado de vida que cada um vive, casado, solteiro, religioso, sacerdote, jovens ou adultos, onde quer que nos encontremos, devemos ter esta mesma coragem, testemunhar a nossa fé. É muito fácil dizer que hoje é difícil, porque as circunstâncias são outras, porque o mundo não está para aí virado. Não tenhamos medo. Tenhamos a consciência de que, onde quer que estamos, Cristo está connosco. E é importante testemunhar a beleza de Jesus Cristo. Esta consciência de que só uma vida transformada por Cristo tem mais sentido. E a grande fome do mundo de hoje não é só de pão, mas a grande fome do mundo de hoje é de Jesus Cristo. Há muita gente que não conhece Jesus. Há muita gente, por isso não o pode amar. Então carece exatamente deste conhecimento de Jesus. Mas um conhecimento verdadeiro que há de passar pelo testemunho da vida. São Sebastião testemunhava Jesus pela sua própria vida, pela sua bondade, pelo seu amor, pela sua capacidade de fazer o bem. Procuremos também gastar a nossa vida onde quer que nos encontremos, ora aqui na nossa comunidade, ora por esse mundo fora, mas testemunhando a nossa fé, sem vergonha, sem medo, com a consciência de que Jesus Cristo fará sempre muito mais. Aquilo que aconteceu com os pães e com os peixes, que Jesus multiplicou, fará também através do nosso testemunho. E o mundo, naturalmente, poderá ser melhor, poderá ser transformado se houver mais cristãos, homens e mulheres, jovens e adultos, com mais convicção, com mais alegria, com mais consciência de fé. Caríssimos irmãos, então não tenhamos medo de partilhar a beleza da nossa fé, a alegria de vivermos mais unidos a Jesus Cristo e procuremos também saciar a fome de Cristo de que este mundo tanto anseia. Professemos a nossa fé de forma batismal. Dizei-me, pois, renunciais ao pecado para viverdes na liberdade dos filhos de Deus? Sim, renuncio. Renunciais às seduções do mal para que o pecado não vos escravize? Sim, renuncio. Renunciais a Satanás, que é o autor do mal e pai da mentira? Sim, renuncio. Credes em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Sim, creio. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e está assentado à direita do Pai? Sim, creio. Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Sim, creio. Esta é a nossa fé. Esta é a fé da Igreja que nos gloriamos de professar em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Irmãs e irmãos, oremos com fé a Deus Pai, por intermédio de Jesus Cristo, nosso Salvador, pelas necessidades de todos os homens, dizendo, cheios de confiança, abençoai, Senhor, o vosso povo. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelo nosso Bispo Dom Jorge, pelos presbíteros e diáconos, pelos acólitos, leitores e catequistas e pelos fiéis que servem a Igreja, oremos ao Senhor. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelo progresso espiritual de todos os povos, pelo desenvolvimento material dos cidadãos e pela justa distribuição das riquezas, oremos ao Senhor. Abençoai, Senhor, o vosso povo.
pelos que têm fome de pão e de esperança, pelos que repartem os seus bens com os mais pobres e pelos que estendem a mão aos que caíram, oremos ao Senhor. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos que estão a sofrer pela sua fé, pelos que se empenham em viver em paz com todos, pelos presos, pelos doentes e pelos defuntos, oremos ao Senhor. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Por todos nós que escutamos a palavra, por aqueles que vão comungar o pão da vida e pelos defuntos da nossa comunidade, oremos ao Senhor. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Deus de infinita bondade, que abris as vossas mãos e saciais a nossa fome, fazei-nos repartir com quem o não tem o pão que sobeja em nossas mesas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, com a vossa bênção estes dons e acendei em nós o fogo do vosso amor, que fortaleceu São Sebastião para vencer os tormentos do martírio. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação. Dar-vos graças sempre e em toda a parte. À imitação de Cristo, vosso Filho, o sangue do glorioso mártir São Sebastião, derramado pela confissão do vosso nome, manifesta as maravilhas do vosso poder. No seu martírio, Senhor, tirais força da fraqueza humana e fazeis da nossa fragilidade o testemunho da vossa grandeza, por Cristo nosso Senhor. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo é o Senhor, Santo é o universo, o céu e a terra. Santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo,
e não cessais de reunir para vós um povo, que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos para que se convertam no corpo e sangue de Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, o glorioso São José, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, São Sebastião e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo Papa Francisco, o nosso arcebispo Jorge e seu auxiliar, e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família, que vos dignaste reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele, concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre.
fiéis aos ensinamentos do nosso Salvador, ousamos cantar como o Senhor nos ensinou. Livrai-nos todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé que anima a vossa Igreja e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Saudai-vos fraternalmente na paz em Jesus Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis a minha morada, mas dizei a tua palavra e serei salvo.
oremos. A comunhão nos santos mistérios nos dê, Senhor, a fortaleza de alma que tornou o vosso mártir São Sebastião fiel no vosso serviço e vitorioso no martírio. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Apenas quero relembrar que durante a semana só haverá missas a partir de quinta-feira, quinta e sexta, às 20, no sábado às 18 e no domingo às 10. Logo à tarde, às 15h30, teremos a oração da tarde com a pregação feita pelo Sr. Padre Nuno Vilas Boas e logo de imediato a procissão em honra de São Sebastião. Quero desejar a todos um bom almoço e até logo, se as quiser. E aqueles que nos acompanharam pela TV Esposende, também um ótimo domingo. Boas férias, estais de férias, saúde para quem está doente e que, acima de tudo, o Senhor Deus sempre vos abençoe ao longo da vossa caminhada. E vamos agora pedir a bênção solene neste dia em honra de São Sebastião. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Inclinai-vos para receber a bênção. Deus nosso Pai, que hoje nos reuniu para celebrar a festa de São Sebastião, vos abençoe e proteja e vos confirme na sua paz. Amém. Cristo nosso Senhor, que manifestou de modo admirável em São Sebastião a força e a imagem do mistério pascal, faça de vós testemunhas fiéis do seu Evangelho. Amém. O Espírito Santo, que em São Sebastião nos deu um sinal da caridade divina, vos torne capazes de formar uma verdadeira comunidade de fé e de amor. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Idem em paz e o Senhor vos acompanhe.